Salve família, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo de mukbang aqui no nosso canal. Para você que é novo aqui, já te inscreve aí, vem fazer parte da família. Ativa o sininho para não perder nada, deixa o seu like também que ajuda demais. Não custa nada. Mas se você também que quiser apoiar o canal, ajudar, tem um botãozinho, valeu demais, que ajuda muito. Que Deus abençoe também. Sem mais delongas, família, como vocês viram aí, preparei um x frangão. Patenteei. E eu colocar mais coisa, mas quando eu vi isso no pão, meu, tá perfeito, tá? Sem mais delongas, vamos fazer a nossa oração. Que Deus abençoe você e sua família, nunca deseje os seus sonhos, tá bom? Senhor Deus, Pai, bem-vindo, Senhor, na tua presença. Quero te agradecer, meu Deus, por tudo. Que o Senhor possa abençoar cada um que está aqui e os nomes escritos que estão por vir. Não deixe faltar alimento na mesa de ninguém, mas eu te agradeço. Amém. Família, eu tô salivando de um tanto, que eu tô até... Não, eu vou logo, me perdoe, mãe. Vou ter que comer isso aqui. Meu, tá bem molhadinho. Nossa, liga nisso aí. E eu colocar mais coisas. Só que não vou dizer aqui, posso ser que eu faça a parte 2. Nossa. O frango ficou crocante, isso é que imaginei. Muito queijo, muito cheddar. Pãozinho selado. Nem preciso, como já botei, né? Meu Deus. Ketchup aqui, sinceramente. Família, ajuda aí. Ketchup aqui não dura nada. Família do céu. Não. O cheddar. Não. Que delícia. Ó. Não vendo aí? Se aquele requeijão não fosse light, ficaria melhor. Primeiro lanche que eu como assim. Frango. Um x-frango. Não me lembro de ter comido outra coisa. A não ser cachorro quente. Bem molhado. Ó. Isso aqui não dá fome, filho. Agora aqui pro segundo abate. Nossa, começar pela
Aqui. Esse tá melhor mesmo. Ó. Só câncer disso não é normal. Ó. Experimento fazer em casa. Mas tudo vai depender do ponto do frango. Você tem que acertar fazer o frango. Sentindo molho shoyu em tudo. O ketchup. Até suando. O bom de selar o pão é que ele, o molho não atravessa tanto pra dentro dele, fica tão mole. Eu esqueci de selar. Não, mas. Meu Deus. Obra de arte. Eu dizer que eu queria colocar. Vou deixar para outro vídeo. Receba. Nossa. Família. Na minha cabeça não ia ficar tão moço, não. Mas enfim. Se você gostou, deixa seu like, tô pasmo. Então é nóis. Tamo junto. Deus abençoe sua família. Espero que a barriga esteja cheia. Grande abraço.